Boa noite, meus amor. Meus amor, eu tava acabando de ajeitar as coisas lá dentro, acabei de sair do banho, que eu ainda vou ter que dar um pulinho na rua ainda agora de noite. E depois de voltar ainda passar a roupa, vou fazer um lanchinho. Vou fazer um lanchinho agora. Vou fazer, sabe o quê? Que eu vou mostrar pra vocês que de vez em quando eu gosto de fazer um omeletezinho recheado. Gente, isso é uma delícia. Simples sim, uma delícia esse omelete. Vocês podem... Ah lá, eu deixei o galinho de planta ali pra enfeitar. Pra decorar nossa cozinha, pra nossa cozinha ficar igual a cozinha. Essas cozinhas decoradas. Olha que chique isso. Não parece que aquela plantinha é um tempero? Olha que lindo, gente. Ó, gente, eu vou botar aqui pra fazer esse omelete. Eu não tá querendo botar 3 ovos, não. Tá querendo botar 2. Mas eu vou botar 3 que a minha vizinha tá aqui comigo. A vizinha tá aqui comigo? Não sei, acho que 2 dá. Deixa eu dar uma batidinha aqui pra mim ver. Que eu não vou fazer uma moqueira. É, vou botar 3. Ó, vou botar 3 ovos. Uma receita que eu tô fazendo de omelete. Eu já botei até a frigideira ali esquentar. Ó, gente, você vai botar o ovo. Não precisa bater de neve, não. Porque se você bate neve, o ovo até encharca de gordura. Tá bonita, né? Essa vista aqui. Que eu botei essa decoração, vou botar sal. Botei o sal no saleiro, gente. Pra ficar mais bonito. Mas bem que eu vou abrir aqui, que eu tô achando que ele tá custando, saiu o sal. Eu acho que eu tinha que botar uns grãozinhos de arroz aqui dentro pro sal ficar mais soltinho, pra ele sair mais fácil nesse buraquinho. Olha a minha unha, meus amor, que eu fiz. Pintei, né? Eu não fiz, não. Eu pintei. Mas olha que esmalte bonito. Esse esmalte meu tava tudo assim meio ressecado, eu fui e pintei. Como a unha foi feita há pouco tempo, aí dá pra disfarçar. Parece que foi feita. Eu vou fazer esse omelete e vou responder alguma pergunta de comentário pra vocês. Porque tem um monte de pergunta, de comentário. E às vezes, meus amores, muitas de vocês estão reclamando assim: ah, dona Rúbia, por que que dona Rúbia não está respondendo os comentários? Eu respondo um ou outro comentário, porque a gente tem um e-mail, temos um WhatsApp e temos comentário para fazer. Então, como a gente às vezes faz questão da gente mesmo estar ali respondendo vocês, né? Porque a gente podia muito bem colocar algumas pessoas para ajudar, responder os comentários, mas a gente quer a gente mesmo poder falar com vocês. Conversa com um, conversa com o outro, fala. Então, se for uma coisa assim, mais assim, ah, dona Rúbia, eu quero uma coisa muito grave que eu quero perguntar, vai lá no e-mail, tá? A gente responde na medida assim do possível que a gente pode, porque são muitos comentários. Então, a gente, eu peço vocês um pouquinho de paciência, meus amor, tá? Eu vou falar de várias coisas agora à noite com vocês, tá? Então eu vou fazer um omelete. Só que eu não queria que esquentasse tanto pra ele. Eu já botei um sal aqui. Então, nesse omeletinho, eu vou jogar a cebola. Quer ver? Olha aí. Olha ali. Deixa eu mostrar pra vocês aí. Tá dando pra ver? Aqui eu piquei a cebola. Eu gosto de cebola, tá? Tem gente que não gosta. Se você não gostar, você não precisa botar. Se você quiser colocar um pouquinho de orégano, você bota. Esses temperinhos que você vai botar no seu omelete, gente. Deixa eu ver se tá dando pra você ver. Tá dando? Olha ali. Temperinho que você vai botar no seu omelete é a gosto. Tá? E vou botar a cebola, um pouquinho de orégano. E vou botar um pouquinho de queijo ralado. Não precisa um monte, não. É só pra dar um sabor. No omelete. Aí eu já botei a frigideira aqui. Você bota unta com um pouquinho de óleo. Você pode fazer assim. Ela untada com óleo, gente. Você pode botar manteiga. Um pouquinho. Ou margarina, ou azeite. Fica a seu gosto. Eu botei óleo mesmo, tá? Eu botei um pouquinho de óleo. Eu vou aumentar um pouquinho aqui. Aumentei um pouquinho. Isso aí, gente.
Às vezes à noite você quer fazer um lanchinho. Você quer fazer um lanche? Às vezes você não come um pedaço de pizza? Dá no mesmo. Dá no mesmo você comer um omelete. Aí você vai e faz um omeletinho recheado. Mesma coisa que você comer uma fatia de pizza. Mesma coisa que você comer, porque o ovo tem muita proteína. Mesma coisa que você comer um pão de queijo. Só que ainda tem mais vitamina ainda. Aí o recheio do seu omelete você faz a seu gosto. Eu aqui, eu tô fazendo pra mostrar pra vocês que eu sempre faço esse omelete. Aqui sabe o que, que eu tô botando? Tipo recheio de pizza. O que que é? O que que é, dona Ruby? Você pode botar o presunto. Presunto, a mussarela, um tomatinho. Se você quiser, você bota orégano. Quer que eu já misturei, ó. Estou misturando tomate. Misturando tomate, o presunto e a mussarela. O bom, gente, é você tapar o omelete para ele assar mais. Aqui, ó. Para ele assar mais rápido. Aqui eu botei isso, ó. Queijo, mussarela, presunto. Mussarela, presunto e orégano. Como o presunto já tem sal, gente, vocês não precisam estar botando sal nisso não, tá? Porque o presunto já tem sal. Esse aqui é o recheio do omelete que a gente está fazendo. Isso aqui é uma delícia, gente. Às vezes à noite você não quer fazer janta. Você quer fazer só um lanche, um lanchinho ali para sua família. Às vezes o filho tá com vontade de comer uma coisa. Ah, não tem grandes coisas. Eu boto... Por isso que eu falo com vocês. Compra às vezes essa pontinha de presunto de mussarela. Tenha sempre na geladeira. Tenha sempre no congelador. Precisou, você vai lá e pega e faz um lanche. Pra seu filho. Pra seu marido. Ó, gente, meu esposo já teve que ir de novo a Minas, tá? A irmã dele não está bem, saúde. Não tá bem, não. Tá dando um pouquinho de trabalho, mas Deus sabe o que faz, Deus é maior. Tá? Então, o negócio tá meio no relevo pro lado de cá. Mas Deus é maior. Então eu vou fazendo isso aí. E vou fazendo alguns comentários. Vocês estão falando comigo da porta do banheiro que ela tá muito transparente. Eu vou conversar com o vidraceiro, porque bem antes, muitos de vocês... Já tinha falado comigo que essa porta ia ficar transparente. Como eu não conheço esse tipo de vidro, o vidraceiro me deu certeza que não ia dar para aparecer. Mas aí eu entrei no banheiro, vocês falaram que estava dando para ver tudo pro lado de fora. A maioria de vocês falou que tá dando para aparecer dentro do banheiro. Então eu vou ver com o vidraceiro o que que ele pode fazer com a porta agora, porque já assentou a porta, né? E tem muita gente também me perguntando pelos puxadores do armário. Eu tenho que esperar o montador, gente, porque o armário ele tá colocado ali torto. Eu tenho que esperar o montador vir aqui para ver o que que ele vai fazer aí para montar o outro e botar o puxador. Que eu fico com medo da gente colocar mal colocado e estragar o armário. Então vai ter que tirar, botar tudo de novo para poder botar certinho, tá? Olha aqui o omelete como é que tá ficando. Olha aqui. Aí, gente, o que que eu vou fazer aqui? O que que eu vou fazer aqui? Mesmo esse fogo baixo, ainda acho que ele tá alto. Eu vou tentar baixar aqui, peraí. Fingir que eu vou desligar ele. Ó, eu vou fingir que eu vou desligar. E eu vou abaixar ele de outra maneira, ó. Abaixei bem. Aí, o que é que eu vou fazer aqui? Eu já vou botar o recheio aqui dentro, ó. Vai vendo aí. Como que você pode fazer seu lanchinho pra você e pra sua família. O tomate ainda fez aumentar o recheio, tá, meus amor? O tomate ainda fez aumentar o recheio ainda. Tá? Gente, eu tenho minha faca. Meu jogo de faca de Masterchef ali também. Essas facas são lindas, né? Eu tenho ali, só que eu vou usar depois, quando estiver pronto nosso lugar de nós fazer nosso churrasco. E eu fazendo esse omelete, olha aqui o que eu tô fazendo, vocês estão vendo?
Tá dando pra vocês verem como que eu tô fazendo? Tá. Tô vendo ali. Não tô encostando a faca na frigideira, que ela é antiaderente. Não pode. Olha aqui, ó. Olha como que eu enrolei, tá vendo? Eu enrolei. Aí você vem, abafa o seu omelete até derreter o queijo. Você bota assim, né? Depois que você abafa. Espera que eu vou pegar a tampa pra vocês verem. Tem que ser abafado. Tem que ser abafado. Você abafa assim. Como tá no fogo bem baixinho, conforme você abafa assim, você vai derreter o queijo. Entendeu? Enquanto ele tá no baixinho ali pra derreter o queijo, vamos nós conversar mais um pouquinho aqui, meus amor? Vamos conversar mais um pouco. Vou botar aqui pra vocês me verem melhor. Capaz falou que a lâmpada tem que estar debaixo do meu rosto, que aí vocês me verem melhor, tá? Então, já falei da porta do banheiro, já falei do puxador do armário, que eu tô esperando o montador pra ele ajeitar essas coisas, porque tem que ser pessoa certa. Hoje que a Naninha trouxe o número de outro montador, porque eu já tinha chamado um, e aqui na cidade nossa é assim. Você é muito difícil ter um montador ali, assim, com tempo pra montar as coisas pra gente, que é uma profissão que é muito difícil você encontrar aqui, tá? A maioria dos montadores trabalha em loja e a loja monta muitos móveis e eles nunca têm tempo para fazer o trabalho mais particular. Então, e a menina que está dando a sugestão, isso aqui, gente, que eu estou respondendo, é pergunta de comentário do vídeo, tá? A menina que está dando sugestão dessa dispensa aqui atrás, já ia ser a dispensa ali mesmo. Já pensei nisso, vai ter uma dispensa ali. Onde vai ser guardada as panelas que a gente usa menos, que é as panelas maior, tabuleiro, travessa grande, para não ficar tudo ocupando a cozinha, e a cozinha vai ficar mais organizada assim. Já tem um espaço no final ali, onde vai ser a lavanderia para ser a dispensa, tá? Eu vou respondendo devagarinho para vocês, porque tem várias coisas para me falar com vocês ainda, tá? Vamos virar essa omelete aqui, meus amor, se não queima. Tá linda. Tá derretendo o queijo. Agora, porque tá no fogo baixinho. Porque já tem até queijinho derretidinho, ó. Delícia, ó. Quase pronto nossa omelete. Aí você toma um suco aí, você tá com o seu lanche da noite e pronto. Meus amor, deixa eu falar outra coisa com vocês. Nos comentários também, tem gente perguntando, eu já comentei já, porque que as pessoas estão reclamando que eu não respondo muito comentário. A gente tem muita coisa mesmo para responder, então a gente vai aqui, vai lá, porque são bastante gente, graças a Deus. Nós somos muito, meus amor. Então, às vezes, a gente responde um ou outro, a gente vai um cadinho em cada lugar para procurar não deixar ninguém em falta. A gente não deixar, né? E tem gente perguntando também, Dona Rúbia, não entendi, a senhora já tem sala dentro de casa, pra que a senhora tá fazendo uma outra sala? Então, meu amor, tô fazendo outra sala por quê? Porque essa sala aqui é um ovinho, quem já veio aqui em casa pode dizer, que às vezes no vídeo parece que a minha casa é grandona, mas não é grandona, e parece que essa sala ali ela é enorme, mas ela não é, essa sala ali ela é pequena. Então, a gente está fazendo essa parte aqui da frente, que era lugar que praticamente eu quase não usava. Por ser lugar assim que a pessoa já subia na escada aqui de casa, todo mundo que subia na escada já olhava ali para ali. Então, eu aproveitei aquilo ali e fechei para fazer uma sala para nós. Porque se reunir umas 30 pessoas, umas 20 pessoas aqui em casa, aonde que nós vamos ficar? Nós temos que ter um lugar maior tapado para a pessoa não passar relecho. Então, nós estamos fazendo aquela sala ali para nosso relecho, para nosso rastapé, para a gente sentar, para a gente conversar, um lugar, né, mais aberto para a gente rir, brincar, assim. Por isso, estou fazendo o melhor para a gente. Como eu já, a minha família aumentou, né, eu conheço um monte de gente agora, eu tenho que ter espaço para receber meus amores, né? Vamos ver o omelete, que eu sei que esse omelete
Eu sei que esse omelete já tá uma delícia. Eu vou desligar. Já desliguei. Olha, meus amores. Vamos botar no prato? Vem cá. Eu botei a mesa aqui, ó. Eu botei uma mesinha aqui hoje toda chique. Com joguinho americano pra vocês, ó. Olha a cara desse omelete. Gente, é omelete recheado. Esse omelete aqui... Eu vou comprar um copo transparente bonito pra mim provar as coisas pra vocês verem. Vocês vão ver. Olha a cara disso aí. Meu Deus. Ô, gente, um omelete desse aqui... Uma pessoa que come bem, ela come um desse aqui e ela fica super satisfeita. Olha a cara disso. Olha que delícia, gente. Olha esse omelete. Ó, queijinho derretendo. Olha ali. Olha ali. Olha aqui. Nossa, mãe. Meu Deus. Meu Deus. Meu pai. Olha. Olha. Tô aqui botando aqui, doido pra vocês verem direito esse omelete. Olha, olha aqui. Recheado. Eu fiz o recheio de pizza. Você pode fazer de frango. Vocês não têm noção. E ele de queijo e presunto é uma delícia. Você pode também refogar seu espinafre, cozinhar bem, escorrer a água, bater ele bem batidinho com a faca. Você pode botar queijo, você pode botar mussarela mesmo ralada com, no espinafre. Se você quiser, você pode botar um pouquinho de molho branco. Você pode botar mussarela com um pouquinho de requeijão também. Enrolar, menino, que delícia que é. Gente do céu, isso é coisa muito boa. Nossa senhora. Só servindo. Ah, vou deixar servir direitinho aquilo ali. Ah, não é todo dia que a gente come um omelete desse. Olha, não é todo dia que você come um omelete desse. É? Não é ruim de comer todo dia, hein? Gostoso desse jeito? Muito bom. Muito bom mesmo. Olha, o queijinho derrete dentro da boca. O queijinho derretendo. Ai, meu Deus. Tô tentando botar o queijo. Que omelete bom. Olha, meus amor. Eu quero mandar um beijão pra Patrícia Prígio e a filha Monize. E o esposo Anderson. Eles estão de Vitória, Espírito Santo, meus amor. Tá? E quero mandar também uma palavra pro Diógenes e pra Gabriela. Olha, eu quero falar pra vocês dois que é pra vocês descansar em Deus, que a bênção que vocês estão esperando, vocês vão receber. Basta crer, tá, meus amor? Meus amores, nós vamos ficar por aqui. Olha que omelete gostoso que eu fiz pra nós. E, ó, boa noite pra vocês e um beijo, meus amores.